Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na página do Bazar Horizonte. Quem for chegando por aí já vai me dizendo aonde vocês são, como vocês estão. Eu sou a professora Didi Melo, parceira da Círculo, e hoje vou ensinar para vocês esse lindo shorts de crochê. É um shorts aí para você usar como saída de praia, saída de piscina, né? E quem quiser também utilizar no dia a dia, pode estar utilizando uns shortinhos por baixo, né? Justinho por baixo. Ou até mesmo tá colocando um forro, né? Que vai ficar super bonito também. Olá, Palissandra, de Salvador, Bahia. Seja bem-vinda. Gente, quero pedir para vocês também, para quem for chegando por aí, que já vai compartilhando a nossa aula, para que mais pessoas possam vir participar também aqui com a gente. Então, pessoal, o material que a gente vai utilizar na nossa aula de hoje é o fio Charme, tá? Eu utilizei aqui a cor Charme Natural, que é a cor 20, e também utilizei o Charme na cor 9397, desculpe, 9337, que é a cor Marshmallow. E o Charme tem várias cores lindas, né, gente? Que vocês podem brincar aí bastante com as cores, tá? Vai ficar bem bonito também. E vou utilizar aqui também uma agulha de número 4. E eu gastei no total de fio para fazer essa peça, gente, aproximadamente 165 gramas. Então, o novelo vem com 150 gramas. Então, eu gastei um novelo e um pouquinho do outro. Aqui, como eu utilizei duas cores, deu aproximadamente, então, 15 gramas. De um outro novelo. Então, se você tiver aí um novelo inteiro e mais uma outra cor aí, um pouquinho de outra cor, você consegue fazer essa peça também, tá? Essa peça aqui é um tamanho 38, tá bom? Veste um 38 mais certinho no corpo e veste também o um número 36, que vai ficar mais soltinho no corpo, tá? Olá, Sandra, Marinalva, sejam bem-vindas. Me falando aí da onde vocês são. E lembrando, gente, esses materiais que eu vou utilizar na aula de hoje, vocês encontram no site do Bazar Horizonte, tá? O charme é um fio bem gostoso de trabalhar e tem várias cores lindas. Então, só vou passar a medida aqui pra vocês. Então, esse short eu fiz ele pra ficar com cos mais alto, tá bom? Mas quem quiser também, dá pra fazer com cos mais baixo. Então, aqui de altura ele ficou de comprimento total com aproximadamente 31 centímetros. E aqui nessa parte mais estreita, ele ficou com aqui aproximadamente 44 centímetros de largura. E nessa parte mais larga aqui que a gente tem os aumentos, né? Que vai ficar mais na parte mais larga do quadril. Então, deu aproximadamente aqui uns 51 centímetros, tá? De largura. Então, essa peça aqui. Eu fiz para um quadril de 103 centímetros de circunferência, tá? E como o crochê, conforme a gente usa, ele cede um pouco, então eu tirei 10 centímetros. Eu fiz com apenas 93 centímetros de circunferência e trabalhei esses 93 centímetros em correntinhas, tá bom? Então, se você quer também que a tua peça fique mais ajustadinha ao corpo, aí você vai tirar lá, então, a medida na parte mais larga aí do teu quadril, tá bom? Tira assim a medida da circunferência completa, tá? Aí, se você quer que a peça fique um pouquinho mais ajustada ao seu corpo, você diminui aí de 8 a 10 centímetros, tá? Então, vamos lá começar a nossa aula. Então, eu quero pedir para vocês, quem puder, para compartilhar a nossa live, né? Para que mais pessoas possam vir aprender também a fazer essa linda peça, tá bom? Então, deixa a peça aqui do lado. Deixa eu só mostrar pra vocês. Então, aqui, ó, a gente tem a parte dos aumentos, né? Pra gente ficar com bom caimento na parte da frente, nas costas do nosso shorts. E depois a gente ainda tem um fundo aqui embaixo pra dar melhor vestimento, né? Pra gente ficar com
pra peça vestir melhor, né? Pra não ficar, tipo, ensacadinho aqui na frente, tá? Então, daí a gente ainda faz um fundinho aqui, pra que vista super bem. Vou dobrar aqui pra vocês verem, ó. Então, esse aqui daí é o nosso gancho, ó. Olha só. Daí ele se veste super bem, né? No corpo, fazendo esses aumentos e também o fundo, tá bom? Obrigada, Norma. A Daniela é de Caxias do Sul. Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Bem-vinda, Antônia de Fortaleza, Ceará. Sejam bem-vindas. Então, olha só, vou fazer aqui minhas correntinhas, tá bom? Eu vou trabalhar com menos correntes, tá? Pra eu vou fazer uma amostra aqui junto com vocês da peça. Mas tudo que eu fizer na minha peça aqui, vocês vão repetir aí na peça de vocês, só que vocês vão ter mais pontos para trabalhar. O modo de fazer é igual, vou explicar aqui as repetições, tá bom? Só que vocês terão mais pontos. Então, pra tá fazendo a peça do tamanho da minha, com fio Charme, com agulha de número 4, vocês vão iniciar aí com. Só um pouquinho, gente. Vou iniciar com 144 correntes para dar aproximadamente 93 centímetros de circunferência, tá bom? Eu vou iniciar aqui com apenas 48 correntinhas. Essas correntinhas, elas precisam ser múltiplos de 3, tá? E o resultado que der tem que ser um número par, tá bom? Tem que ser correntinhas múltiplos de 3 para você começar. E o resultado dessa continha ela tem que ser dar um número par, tá bom? Não pode ser um múltiplo de 3 ímpar, ok? Porque senão na hora da divisão aqui da gente fazer os aumentos, né? Aí vai dar errado aqui, né? Na quantidade de vezinhos que vai ser separado para cada parte, tá bom? Então inicie com pontos múltiplos de 3, mas que o resultado seja par, ok? Então, vamos lá. Fiz aqui, então, vocês vão fazer lá as correntinhas, na medida aí que vocês tiraram, tá bom? Como eu disse no começo, se quiser um pouquinho mais ajustado ao corpo, você vai tirar uns 8 a 10 centímetros do tamanho, né? Porque o crochê segue. Ou se não quer, quer que fique uma peça mais soltinha no corpo, você pode trabalhar aí no tamanho que deu mesmo, tá? Então, feito lá as correntinhas, vai fechar com ponto baixíssimo na primeira correntinha. Vou subir aqui duas correntinhas para o meu ponto alto e uma correntinha de espaço. Vou laçar meu fio, vou voltar aqui no mesmo ponto, vou fazer mais um ponto alto. Vou pular duas correntinhas de base, na próxima eu faço um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Então, eu vou ir trabalhando vezinhos, tá? Laço o fio, pulo duas correntes, na terceira eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Laço o fio, pula duas correntes, faz um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Então, olha só, a gente vai trabalhando vezinhos. Gente, é uma peça super facinha de fazer e gostosa também, tá bom? Não tem segredo. Só não vai conseguir fazer mesmo se você for muito iniciante, né? Como aqui a gente tem pouco tempo pra explicar tudo pra vocês. Então, às vezes a gente acaba explicando um pouquinho mais rápido, né? Mas é uma peça muito fácil, gente. E veste super bem também. Então, eu sigo fazendo esses vezinhos, ó. Sempre pulando duas correntes. E trabalhando na próxima, um ponto alto, opa, uma correntinha e um ponto alto no mesmo ponto. Aqui, quem quiser pode trabalhar numa cor só, pode utilizar também os restinhos de fios, né? Pra fazer uns shortinhos aí bem coloridinho. Olá pra Tereza. Pra Edna. A Vera disse que vai tentar fazer. Jacareí, São Paulo. Isso aí. Eu tô utilizando aqui o fio Charme, tá?
Então, a gente segue fazendo vezinhas até o final da carreira. Sempre pulando dois de base. Então, termina aqui pulando duas correntinhas no final. Aqui, como eu fiz duas correntinhas pro ponto alto, então, eu prendo aqui na segunda correntinha e deixo uma correntinha de espaço. Faço um baixíssimo. Então, essa será a nossa primeira carreira. Aí, dentro do vezinho, a gente vai trabalhar um ponto baixo, uma correntinha pro primeiro ponto alto e mais dois pontos altos no mesmo espaço. Então, aqui dentro do V, a gente faz três pontos altos. Usei pontos aqui, gente, bem fáceis, viu? Olha só, então, dentro de cada Vzinho, a gente vem colocando três pontos altos. Olá para Lisete de Mosqueiro, Pará. Olá, Benê, seja bem-vinda. A Marta disse que já é cliente do Bazar Horizonte. Que legal, viu? Gente, quem quiser também pode continuar trabalhando mais carreiras na perna e fazer uma calça. Fica super legal também. A partir dos shorts, vocês podem fazer aí uma calça, né? Pode fazer um shorts mais comprido, né? Para quem não gosta de uma peça mais curtinha, igual eu fiz essa. É só trabalhar daí mais carreiras na perna, né? E fazer uns shortinhos mais compridinho, né? Então, aqui, ó, são três pontos altos dentro de cada V. Então, cheguei aqui dentro do meu último V. Agora, eu fecho minha carreira aqui no segundo ponto. Então, eu pulo esse ponto de um ponto baixo, uma correntinha, e entro já no segundo ponto, tá bom? Então, eu faço aqui, ó. Daí, essa laçadinha que formou do baixíssimo já vai fazer a cabecinha desse meu primeiro ponto. Como eu já tenho que iniciar no segundo, então, já fecho no segundo para estar iniciando a próxima carreira. Então, aqui eu trabalho uma, duas correntinhas pro ponto alto, uma correntinha de espaço. Volto no mesmo ponto e faço um ponto alto, ó, formando um V em cima do segundo ponto. Agora, eu venho aqui em cima do próximo bloquinho de três, ó, no ponto do meio, eu faço novamente o V. Então, ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no mesmo ponto, ó. Vai dar bem certinho aqui, ó. Sempre vai ser pulado dois pontos. Aí, o ponto seguinte já vai ser o ponto do meio do próximo bloquinho. Então, pulo aqui, eu pulo dois. No terceiro, faço um V. O Vzinho tem que ficar bem no pontinho do meio, tá? Do próximo bloco de três pontos. Então, aqui a gente segue fazendo novamente os Vzinhos. Só que agora a gente tem a base aqui de ponto alto, né? Então, ó, vai ficando assim. Então, a gente segue até o final da carreira, tá bom? Fazendo essa mesma repetição. Olá, Patrícia Maciel. A Cleide é de São Paulo, diz que mora perto do Bazar Horizonte. Olha só que coisa boa. Ai, ai. Uma perdição, né, esses armarinhos.
Bom que você precisa de um fio, já tá pertinho, né? Coisa boa. E o Bazar Horizonte tem uma variedade incrível de produtos, né? Então, tudo que você procura, você encontra lá. Olá, Lúcia. Seja bem-vinda. Obrigada, Cleia, por compartilhar. Isso mesmo, ó, gente. Compartilha aí na página de vocês, que depois vocês vão encontrar essa aula mais fácil aí, tá bom? Compartilha aí nos grupos de crochê, para que mais amigas possam vir aprender a fazer também, né? Então, ó, fiz um V em cima de cada bloco. Agora eu fecho minha carreira, então, na segunda correntinha. Eu iniciei com duas correntes pro ponto alto, então, eu fecho na minha segunda correntinha e deixo uma correntinha de espaço. Agora aqui, a próxima carreira já vai ser com um bloquinho de três aqui dentro desse V. Então, um ponto baixo, uma correntinha e vai ser trabalhado bloquinho de três dentro de cada V. Então, aqui, como é pra gente é só essa repetição dessas duas carreiras, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz a minha troca de cor, então, já nessa carreira, tá? Então, aqui eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco. Trabalhei cinco carreiras e depois eu troquei a cor, tá? Daí, essa troca de cor também, né? Bem a gosto aí. Então, olha aqui. Na cor natural daí, eu não cortei o fio, tá? Então, vou explicar pra vocês agora como que eu fiz a troca de cor. Então, a gente faz uma correntinha aqui, ó, de reserva, tá? Pra gente trocar a cor. Então, deixa esse marcador aqui na argolinha, só pra não desmanchar meu trabalho. Aí, eu pego a outra cor. Então, não vou cortar a cor natural, tá? Só corto a cor colorida. Então, faço a laçadinha inicial, venho aqui dentro do meu vizinho. E vou fazer aqui dentro um ponto baixo. Uma correntinha para iniciar e faço mais dois pontos altos. Vou dentro do próximo V e repito, três pontos altos. Então, dentro de cada V, a gente repete novamente os três pontos altos, tá? Ó. Então, olha só, dentro de cada Vzinho, três pontos altos. Então, a nossa peça, ela é feita inteira, gente, de repetição dessas duas carreiras, tá? Só que daí a gente tem os aumentos, né? A gente tem depois o fundo da peça, mas o ponto, os pontos principais da peça são essa carreira em V e essa carreirinha de três pontos altos dentro do V, tá? Então, você vai continuar repetindo a carreira de V e a carreira de três pontos altos dentro de V até atingir 17 centímetros, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Ah, gente, eu tenho que explicar pra vocês aqui primeiro, né, como que eu pego a cor novamente, né? Então, vou só terminar essa carreirinha. Daí, eu já vou mostrar ali a peça pra vocês, quantas carreiras que eu fiz pra atingir os 17 centímetros, tá? Quem perguntou? A Cleia perguntou onde fica o bazar. Uma colega falou que fica no São Mateus. Cleia, depois você pode mandar mensagem aqui na página deles, tá? Informando direitinho o endereço lá, que eles vão passar pra você, tá bom? Vão explicar direitinho lá aonde fica, próximo de quê, tá? Manda mensagem aqui na página depois, tá bom? Eu não vou saber te informar agora, qual o endereço certinho, tá? Então, aqui eu vou até o final da carreira colocando três pontos altos dentro de cada V. Então, aqui eu cheguei ao final da carreira, ó. Fiz três pontos altos dentro do meu último V. Aí, eu deixo minha cor natural lá pra trás, ó.
E fecho minha carreira com baixíssimo aqui no meu primeiro ponto. Aqui eu tenho que cortar o fio, tá? Não tem como eu seguir com ele, porque são várias carreiras, são cinco carreiras sem trabalhar com ele. Então, depois, pra pegar ele de volta, é muita carreira, né? Então, finalizou a carreira. Aí, você tá com o teu fiozinho aqui atrás, ó, já feito uma correntinha. Vamos resgatar ele. Isso aqui, gente, é só pra evitar... toda hora ficar cortando fio e um monte de arremate, né? Então, aqui, ó, entro aqui no meu segundo ponto. Pego lá minha laçadinha, ó, da cor natural. Puxo minha laçada. Faço aqui uma, duas correntinhas pro ponto alto e uma correntinha de espaço. Volto no mesmo ponto e faço o meu vizinho, ó. Então, fica assim. Então, toda vez que você for trocar de cor, você vai resgatar o fio dessa maneira, tá? Então, agora, essa carreira será Vzinho em cima de bloquinho aqui de três. Então, gente, eu tenho um passinho aqui mais adiantado. Olha só. Então, já terminei essa carreira aqui. Eu cortei o fio aqui no caso, gente, mas não vai precisar cortar, tá? Eu cortei porque eu só tô com um novelinho aqui desse charme na cor natural, então, precisei cortar. Então, após ter feito lá os 17 centímetros dessas duas carreirinhas, então, vou contar quantas carreiras que eu fiz aqui antes de fazer o aumento. Então, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, opa, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15 carreiras. Eu fiz um total de 15 carreiras antes de fazer a carreira de aumento, tá? Começar a fazer as carreiras de aumento. Então, como eu disse aqui, gente, eu fiz esses shorts pra ficar com cos alto, tá? Quem quer que o cos fique mais baixo, trabalhe menos carreiras antes de fazer o aumento, tá bom? Aí, vai ficar bem a gosto de vocês, vocês vão ter que ir fazendo e medindo aí no corpo, né? Pra ver a altura exatamente que você quer que fique, tá bom? Eu gosto de uma peça com cos mais alto, então, eu fiz... Pra ficar com o cos mais alto, por isso que eu trabalhei os 17 centímetros, pra depois começar as carreiras de aumento. Aqui, gente, essas carreiras de aumento, pra um short feminino, é muito importante, tá? Porque se você fizer só as correntinhas, como eu vou indicar aqui depois pro fundo, pra já fazer a divisão de perna, os shorts tendem a formar, como que eu vou chamar? Faz um pacotinho aqui na frente, né? Então, pra gente que é mulher, já não fica tão legal, né? Fica meio ensacadinho aqui, né? Então, é importante fazer essas carreiras de aumento pra que fique com o melhor vestimento na parte do bumbum, tá bom? E na parte da frente também, tá? Se for um modelo masculino, pode fazer só as correntinhas e já fazer as medidas fazer a divisão ali das pernas só com as correntinhas mesmo, tá? Opa, peguei a peça errada. Então, vamos lá. Após ter feito, então, os 17. Ai, gente, desculpa. Após ter feito, então, os 17 centímetros de altura aqui, tá? A gente vai fazer a divisão, então, porque a gente vai ter que começar a colocar os aumentos, então, na nossa peça, tá? Então, o que você vai fazer? Você vai contar lá, você vai parar nessa carreira de vizinho, tá? E você vai contar quantos vizinhos deu na sua peça. Por isso que é importante a gente começar com. Número múltiplo de 3, mas que seja par aqui no início, porque depois na divisão a gente precisa de ter números pares, tá? Então, você vai contar lá quantos vezinhos você tem na sua peça e vai dividir por 2. Se você iniciou a peça com a mesma quantidade de correntes que eu, você ficou aí com 48 vezinhos, tá bom? Aí, você vai dividir esses 48 por 2 e vai ficar 24 vezinhos para cada parte, para cada perna. Tá bom? Então, aqui na minha peça, como eu iniciei com 48 correntes, eu vou ficar com um total de 16 vezinhos e vou dividir por 2. Então, vai ficar com 8 vezinhos para cada parte, ok? Então, aqui, aonde tá o marcador, é onde eu vou fazer. Peraí. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E 8.
Então, aqui, ó, onde tá, aqui ó, vai estar tá o início da minha peça, tá? Ó. Então, aqui onde tá o marcador é onde eu vou fazer o aumento. E eu vou fazer daí o aumento aqui no meu último V. Então, contando o meu primeiro V vai ser esse, e no último V eu vou fazer o aumento. Então, eu vou fazer o aumento no último V e nesse Vzinho aqui que deu a metade da minha peça, tá? Então, aqui na minha peça ficou com 8 vezes para cada perna. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No oitavo V, eu vou fazer o aumento. Aí, conto de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, no oitavo, de novo, V, eu vou fazer o aumento novamente, tá bom? Então, vocês podem contar aí no de vocês também. Vão contar daí 24, né, vezinhos. Vão marcar o ponto 24. E depois, se você começou a contar igual eu aqui, da onde parou, aí depois você vai trabalhar novamente no último vezinho aumento também, tá? Então, você vai contar lá 24 V, no 24º ponto você faz o aumento, e depois você vai fazer o aumento aqui no último V, antes do início da carreira, ok? Então, vamos lá. Então, vou prender meu fio aqui de novo, só porque eu cortei, tá? Não precisa cortar. Então, aqui na minha peça, gente, ó, eu fui trabalhando a cada 5 carreiras trocando a cor, tá? Só depois aqui pra baixo que eu já não troquei mais a cor, mas eu troquei de cor 1, 2, 3 vezes, tá? Aí, quem quiser também pode trabalhar na cor só, pode trabalhar com várias cores, né? Então, aqui, ó, vou começar nesse Vzinho, que seria meu início da carreira. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, tá? E trabalho mais 2 pontos altos. Então, vou seguir colocando 3 pontos altos dentro de cada V até chegar no meu marcador. Olá, Elizabeth de Capivari do Sul, Rio Grande do Sul, Wanda. Olá, Kátia, obrigada. Olá, Tássia. Que bom tê-las por aqui, gente. Então, aqui, ó, seguindo, colocando, trabalhando normal as 2 carreiras que a gente já vinha trabalhando, tá, gente? Agora, a única coisa que vai mudar é que a gente vai ter os aumentos. Então, aqui, cheguei onde tá o marcador, né? Que é onde é a metade da minha peça. Então, aqui onde está o marcador, eu vou colocar 5 pontos altos. Em vez de 3, né, que a gente já vem colocando nos outros bloquinhos, aqui eu vou colocar 5. Então, aqui pode ser tanto a parte da frente, né, ou a parte de trás, tá? E agora, eu continuo colocando 3 dentro de cada vezinho, até chegar lá no meu último V, então. A Disney só tá falando que no Rio sempre bomba os shortinhos de crochê. Nossa, hoje em dia, né, gente? Graças a Deus, nosso crochê tá muito mais valorizado, né? A gente consegue ver aí o crochê nas novelas, em filmes, né? Passarelas. Tá ficando bem mais reconhecido, né? Isso é ótimo para nós. Olá, Eduza, de Guarulhos, São Paulo. Gente, a transmissão não tá boa. Pra mim aqui parece que tá normal. Tô acompanhando de outro celular. Qualquer coisa vocês vão me avisando aí, tá? Então, gente, aqui no meu último Vzinho daí, eu vou fazer os 5 pontos altos, que será também meu aumento. Então, parte da frente da nossa peça e parte de trás vai ser igual, tá? Então, aqui, ó, aqui tá meu aumento, vamos supor que essa seja a minha parte da frente e aqui vai ser a parte de trás. Então, aqui, a gente faz igual, ó, que é o meio da peça, né? Então, fiz o um aumento aqui no meio da peça da parte de trás e no meio lá da peça do par da frente. E depois, a gente vai ter emenda e vai ficar uma perninha aqui pra cada lado, tá? Então, vamos lá, ó. Então, fiz o um aumento aqui de 5 pontos altos, só no último V. Aí, eu fecho minha carreira no segundo ponto.
para eu já começar a minha carreira no segundo ponto. Então, faço duas correntinhas ponto alto, uma correntinha de espaço e faço o vezinho. Vou em cima do próximo bloquinho, no ponto do meio, repito o meu vezinho. Então, eu sigo fazendo o vezinho novamente em cima do bloquinho aqui de três, no segundo ponto do bloquinho, até chegar no aumento novamente. Então, vou acelerar aqui um pouquinho, gente, porque o nosso tempo aqui voa, né? Mas é só uma repetição daquelas carreiras mesmo, tá? Depois, se você tá chegando aí agora, né? Se você tá assistindo aqui a aula ao vivo, se você tá chegando agora, depois você pode voltar do comecinho e assistir novamente todas as explicações com mais calma, tá? Então, aqui, ó. Então, fiz até meu último bloquinho antes do aumento. Agora, eu faço um vezinho aqui nesse meu primeiro ponto, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Pulo um ponto de base, faço um vezinho no próximo ponto. Pulo um ponto no próximo vezinho, desculpe, no próximo ponto alto, eu faço um vezinho. Então, aqui em cima desses cinco pontos altos que eu fiz de aumento, agora a gente fica com três vezinhos, ok? Sempre pulando um de base. Agora, eu sigo normalmente, ó. Pulo aqui um ponto, vou no ponto do meio aqui, ó. Do bloquinho seguinte e faço um vezinho. E sigo fazendo o vezinho em cima do bloquinho de três até chegar lá no meu próximo aumento. Gente, qualquer dúvida vocês podem deixar nos comentários, tá bom? Para quem chegou depois, a gente tá fazendo um short de crochê, para vocês poderem usar aí na praia, fazer para vender, para dar de presente. Como eu disse, também pode estar fazendo uma calça com essa peça, né? Pode fazer uns shortinhos mais compridos, só trabalhar mais carreiras nas pernas. Então, aqui, fiz meu último vezinho e tenho aqui o meu bloco de cinco, que é meu aumento. Então, aqui no primeiro eu faço um V, ponto alto, uma correntinha, ponto alto. Pulo um ponto, faço outro V. Pulo um ponto e faço o outro V. Então, fica assim aqui o final da carreira, ó. Essa alcinha aqui, ele equivale a esse ponto aqui, né? Como eu fui no segundo ponto, então, ele equivale a um pontinho aqui. Daí, pra fechar a carreira, eu venho na segunda correntinha e faço baixíssimo, fechando a carreira. Então, eu fiquei aqui em cima também do bloquinho de cinco pontos com três vezinhos. Agora, faço tudo de novo, ó. Dentro do vezinho, faço um ponto baixo, uma correntinha, dois pontos altos. Então, agora, eu sigo novamente fazendo três pontos altos dentro do V, até eu chegar lá no meu aumento. A Edusa disse que tá fazendo blusinhas para a neta. Que legal, e tá fazendo o conjunto desse short. Legal, gente. Então, vamos fazer, né, crochê pra presentear. Ainda mais pra netinha, né? Que amor. Então, aqui eu sigo, gente, ó, três pontos altos dentro de cada V, tá bom? Os pontos utilizados serão sempre os mesmos, tá? Então, aqui, ó, cheguei nos meus três V do aumento. O que que eu faço? Trabalho normal aqui. Nesse primeiro V, trabalho três pontos altos. Aí, no V do meio, desses três V que eu coloquei em cima dos cinco pontos, eu coloco novamente cinco pontos altos no V do meio. Só no Vzinho do meio. Três, quatro e cinco.
Então, aqui, ó, sempre vai ser no V central que a gente vai colocar os 5 pontos de aumento, ó. Tá? E aí, nos demais Vzinhos, a gente trabalha só 3. Então, esse aumento que eu fiz, ó, eu fiz em cima, né, do bloco de aumento, ó, no V do meio. E nos dois das laterais, eu trabalhei só 3. Então, o aumento vai ser sempre na mesma direção. Agora, eu sigo, então, até chegar lá no meu outro aumento, lá. Trabalhando 3 pontos altos dentro de cada V. Olá, Neuza de Tucuruí, no Pará. Irene de Pirituba, São Paulo. Marina, boa tarde. Sejam bem-vindas, meninas. Então, a gente segue fazendo 3 pontos altos dentro de cada V. Aqui, então, ó, eu tô nos meus 3 vezinhos do aumento, ó. Então, nesse primeiro eu coloco só 3 pontos, daí no V do meio do aumento aqui, ó, eu trabalho 5 pontos altos. E no V seguinte, só 3. Então, aqui, ó, onde tá meus 5 pontos do aumento, né? Esse é o V central aqui, dos 3 que eu coloquei em cima do aumento. E é nele, então, que eu vou fazer o aumento novamente de 5 pontos altos, tá? Aí, eu fecho minha carreira com baixíssimo, então, no meu segundo ponto. Começo de novo, duas correntinhas pro ponto alto, uma correntinha do espaço e faço outro ponto alto no mesmo lugar. Então, vamos aqui, ó. Vou fazer novamente mais duas carreirinhas, tá? Vou fazer essa carreira e a. E essa carreira, deixa eu ver se é uma coisa aqui. Qual carreira que eu parei aqui os aumentos? Tá. Então, vou fazer mais uma carreira junto com vocês aqui dos aumentos. Aí, na próxima, eu já vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer a parte do fundo da peça, tá? Então, vamos lá. Agora, a gente segue, então, fazendo um Vzinho dentro de cada Vzinho. Aí, gente, um Vzinho em cima de cada bloco de 3, tá? Perdão. Como a gente repete sempre as duas carreiras, então, é igual. Todas sempre repetindo as duas carreirinhas aí até o final da peça. Então, vamos lá trabalhando a carreira de V agora, até chegar lá no nosso aumento. Olá para Giane, de São Gonçalo de Janeiro. Helene de Brotas, Macaúbas, interior da Bahia. Olha que legal. Dicioli de Itajaí. Que bom tê-las por aqui, meninas. Sejam bem-vindas. Obrigada, Ana Lúcia. Então, gente, ó, vim trabalhando V dentro de V, cheguei aqui no meu bloquinho de 5 pontos. O que que eu faço? Repito a mesma coisa. Então, que eu já fiz aqui, ó, quando eu coloquei o bloquinho de 5, né, eu fiz 3 V em cima desses 5. Então, eu repito a mesma coisa. No primeiro ponto, eu faço um V, pulo um ponto, faço outro V, pulo um ponto, faço outro V. Então, aqui, ó, sempre em cima do aumento de 5, você vai trabalhar na próxima carreira 3 vezes, tá? Em todas as carreirinhas de aumento. Já vou mostrar pra vocês quantas carreiras que eu fiz de aumento.
Então, vamos lá até chegar no próximo V. Até no próximo aumento. Ai, gente, tô me atrapalhando aqui, né? Desculpa. Então, seguimos fazendo o Vzinho. Opa, esqueci de uma correntinha aqui. Gente, tá calor aí na cidade de vocês. Curitiba, onde tava frio, hoje tá calor. Vai entender esse tempo, né, gente? Então, aqui vamos seguindo fazendo V em cima de V. Então, aqui, ó, tô chegando no meu último bloco antes do aumento. Então, aqui tá meu aumento, né? Então, no primeiro ponto desses cinco pontos, eu já faço um V. Pulo um ponto, no próximo, faço outro V. Pulo um ponto, no próximo, outro V. Então, aqui também, ó, na parte de trás da peça, fizemos três vezinhos em cima do aumento. Aí, no último bloquinho aqui, eu faço um V. Fecho minha carreira aqui na segunda correntinha. Finalizando a carreira. Então, ó, isso vai fazendo, vai abrindo a nossa peça, né? Aqui, como a gente tem... Como é um cos alto da peça, então a gente tem alguns centímetros aqui nesse aumento. E depois, como depois da parte da cintura, o nosso quadril dá uma aumentada, né? Então, com esses aumentos, a gente vai fazendo com que a peça fique vista super bem depois, né? Por isso que é importante você colocar aumentos aqui, tanto na parte da frente, como lá na parte de trás, tá? Então, eu trabalhei aqui, então, foi 17 centímetros sem aumento, né? Pra parte do cos da peça aqui, da parte de cima. E aí, depois, eu trabalhei 11 centímetros sem aumento. Que deu um total de... A gente, com aumento. 11 centímetros com aumento. Deixa eu ver quantas carreiras que deu com aumento. Deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito carreiras, tá? Oito carreiras antes de eu trabalhar o fundo. Tá bom? Então, sempre trabalhando, o aumento será aqui os cinco pontos altos dentro do V. E depois, em cima dos cinco pontos altos, você vai trabalhar três vezes. Aí, no V central desses três vezes que você fez, você faz o aumento novamente. E daí, na próxima carreira, vai trabalhar os três vezinhos em cima dos cinco pontos, ok? Isso você vai fazer até por oito carreiras, né? Deixa eu contar de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras, tá? Terminando aqui na carreira de V, pra gente trabalhar o fundo, tá bom? Gente, aqui, caso você vá... Essa peça é um tamanho 36, 38. Então, como eu disse no começo, é um tamanho 36 mais, vai ficar mais folgadinho no corpo. É um tamanho 38, aí vai servir mais certinho, tá? Então, caso... Ah, quero fazer um tamanho G. Aí, daqui... Você pode trabalhar duas carreiras a mais antes de começar os aumentos para um tamanho G, tá bom? E para um tamanho P, você pode começar umas duas carreiras a menos antes de fazer os aumentos, tá? E aqui na parte dos aumentos, daí nas carreiras de aumento, então eu trabalhei aqui oito carreiras, né, para um tamanho 36, 38. Vocês podem trabalhar daí por um tamanho 40, 10 carreiras, tá bom? Então,
Então, você sempre aumenta duas carreirinhas a mais para tamanhos diferentes, tá? Ou se for fazer menor que essa peça que eu fiz, você faz duas carreirinhas a menos, tanto nas carreiras antes dos aumentos e tanto na carreira aqui dos aumentos, ok? Acho que deu pra vocês entenderem, né, gente? Gente, qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, né? Então, vamos lá. Agora eu vou explicar pra vocês como que a gente vai fazer o fundo da peça e depois como a gente vai trabalhar as pernas, tá? A gente precisa começar fazer o fundo aqui. Como eu terminei aqui minha carreira, ó, do lado, não tô no V central do aumento, então vou cortar meu fio. Então aqui eu faço uma correntinha, corto o fio. E eu preciso iniciar aqui então, ó, nesse V central. Tanto faz, se é no V da parte do lado de trás ou desse da frente. Então, preciso cortar o fio. Vou fazer aqui uma laçadinha inicial. Vou vir aqui no meu V do meio. Vou prender meu fio aqui com um ponto baixíssimo, ó. Tô com a laçadinha, entro no V, faço um baixíssimo, prendendo o fio. Essas correntinhas que a gente vai fazer pro fundo da peça, elas precisam também ser múltiplo de 3, tá? Então, vamos lá. Então, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. No meu caso, eu trabalhei 12 correntinhas, tá? Aqui pro fundo da minha peça. Aqui eu vou trabalhar só com 9, tá bom? Mas vocês trabalham 12 daí, que vai dar aproximadamente 8 centímetros, tá? Então, feitas essas 8 correntes, a gente vai fazer um baixíssimo. Então, lá no nosso vizinho também central do aumento, ó. Tá? A gente prende lá, então, com baixíssimo. Então, aqui, prendi com baixíssimo dentro do meu V do aumento. Aqui dentro, eu já vou trabalhar o meu bloquinho de 3. Faço um ponto baixo, uma correntinha e mais 2. Peraí. Ah, não, gente, ele é pra esse lado, tá? Senão vai ficar do avesso. Peraí. Não tá certo. Vamos pra cá mesmo. Então, aqui, ó, dentro do vizinho, ó, não faço igual eu fiz lá, não, tá? É assim, ó. Ó, antes de trabalhar na correntinha, gente, eu só me confundi aqui um pouquinho, gente, ó. Então, fez as correntinhas lá, prendeu dentro do V. Você vai voltar, tá? Só que você não vai voltar na corrente, você vai voltar aqui pelo V. Porque senão, você vai voltar aqui pela correntinha, vai ficar pelo lado avesso essa carreira. Então, vamos começar aqui dentro do Vzinho mesmo que a gente prendeu, tá bom? Desculpe aí a confusão. Então, vamos lá, a correntinha tá aqui, né? Aqui dentro mesmo eu vou fazer um bloquinho. Dentro do Vzinho, tá? Ajusto aqui a laçada. Um ponto baixo, uma correntinha e trabalho aqui os 3. Então, aqui ficou a correntinha. E dentro do Vzinho, onde eu prendi, eu fiz um bloquinho de 3. Agora, no próximo V, eu trabalho, então, 3. Venho fazendo, então, dentro de cada bloquinho, os 3 pontos altos, dentro de cada Vzinho. A gente continua com as mesmas carreiras, tá bom? Então, ficou assim, ó. Então, aqui, gente, eu vou acelerar um pouquinho, porque... Ai, que esse tempo voou.
Passa super rápido, né? Diz o sol. Uma horinha aqui, nossa senhora, já vou acabando já. E eu ainda não consegui explicar tudo. Passa voando. Então, gente, olha só. Aqui tá meu fundo de correntinha. Aqui tá o V que eu fiz o fundo, porque eu prendi a correntinha. Então, dentro desse V, eu faço os três pontos normalmente, tá? Fiz os três pontos normalmente, agora eu vou vir aqui, para essa parte do fundo. Então, aqui, eu pulo esse ponto baixíssimo, aí eu pulo duas correntes, trabalho um V. Um V não, gente, desculpa, o bloquinho de três, tá? Então, aqui, eu pulo duas correntes, na terceira eu trabalho um bloquinho de três. Pulo duas correntes, na terceira eu trabalho um bloquinho de três. Aí, sobra duas correntinhas aqui no final. Aí, eu fecho uma carreira com baixíssimo aqui no segundo ponto. Então, fica assim, ó, essa volta desse lado, tá? E aqui a gente segue duas correntinhas para o ponto alto, uma correntinha de espaço. E a gente vai fazer aqui um V em cima de cada bloquinho, igual a gente já vem repetindo nas outras carreiras, tá? Então, a partir de agora, você vai começar a contornar toda essa perna, tá? Um lado, então, da nossa peça, sempre repetindo essas duas carreiras, uma de bloquinho e uma de V. Uma de bloquinho e uma de V. Eu trabalhei um total de uma, duas, três, e fiz a última aqui com acabamento de picô. Então, deu um total de quatro carreiras, tá? Então, vocês vão continuar contornando assim, ó, só uma perna. Fez lá o comprimento que você deseja de uma perna, você vai vir aqui pra outra perna fazer a mesma coisa. Então, vamos explicar pra vocês já a outra perna, tá? Então, aqui vocês seguem nessas duas carreirinhas até o comprimento que você desejar, dos seus shorts. Então, aqui, ó, a gente ficou com a lateral dessa correntinha agora pro outro lado, né? Então, a gente faz a mesma coisa, ó. Você pode tanto começar aqui dentro do V, ou começar aqui onde você já fez os bloquinhos. Eu vou começar aqui onde tem um V. Então, aqui dentro do V, eu já tenho esse bloquinho de três que equivale a essa perna. Agora, eu tenho que fazer a mesma coisa para o outro lado. Então, dentro desse mesmo V, eu vou fazer novamente três pontos altos. Então, dentro do V aqui da divisão, eu fico com três pontos altos, as correntinhas do fundo e mais três pontos altos que é da outra perna, tá? Aí, eu venho aqui, aonde tá meu bloquinho, nessa mesma correntinha, eu repito o bloquinho de três. Aqui, aonde tá a correntinha, eu repito meu bloquinho de três. Então, aqui no meu caso, eu fico com dois bloquinhos aqui pro fundo, vocês vão ficar com três, tá? Que eu fiz com nove, né, correntinhas, vocês irão fazer com 12. Então, vocês vão ter três bloquinhos para cada lado aqui pro fundo da peça. Então, aqui também, ó, daí chegou no final, aonde tá o V da divisão, você já tem os três pontos altos que é dessa perna. Mas você vem, então, coloca três pontos altos de novo pra outra perna agora, pra ficar igual aos dois lados. Então, vai ficar assim, ó, essa parte. Com três pontos altos para uma perna, três pontos altos lá para outra perna. E aqui você segue também fazendo três pontos altos dentro de cada V. Então, vou seguir até o final da carreira, trabalhando aqui, três pontos altos dentro de cada V, e daí vou mostrar pra vocês a última carreirinha de acabamento.
Silvia disse que vai fazer com uma linha que não cede muito. Isso aí, gente. Vamos fazer esse shortinho aí pra gente sair arrasando por aí agora, esse verão, né? Então, aqui, ó. Cheguei no meu começo da carreira, fecho minha carreira no segundo ponto do bloquinho. E faço duas correntinhas pro meu ponto alto. Eu vou trabalhar uma, duas, três correntinhas. Vou voltar aqui na minha segunda correntinha. Vou fechar com um ponto baixo, formando um picôzinho. No mesmo ponto, vou fazer um ponto alto. Essa já vai ser minha última carreira de acabamento, tá? Daí, eu pulo dois pontos. Então, venho aqui no segundo ponto alto do próximo bloquinho. Faço um ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Volto no ponto alto, pego aqui duas alcinhas, faço um ponto baixo, formando picô, mais um ponto alto no mesmo ponto. Então, a minha última carreira, eu fiz vezinho com picô, tá? Quem quiser, pode trabalhar um outro tipo de acabamento também, tá bom? Pode trabalhar só picôzinho, né? Então, essa vai ser a sua última carreira da peça, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Então, trabalhei na última carreira vezinhos com picô. Então, aqui de baixo, eu fiz uma, duas, três, quatro carreiras de comprimento aqui depois do fundo, dos dois lados, tá? E aqui, gente, na parte de cima, eu fiz esse cordãozinho de correntinhas e voltei com ponto baixo, tá? Um ponto baixo para cada corrente. Eu fiz aproximadamente um cordão de 170 centímetros, tá? 1,70 m, tá? De correntinhas. Aí, vai depender muito da largura da cintura de cada pessoa, né? Daí, esse cordão vai servir para ajustar a peça aí na cintura, tá bom? Porque não tem como você começar a peça com já a medida da cintura. Por quê? Porque depois não passa o quadril, né? Então, a gente tem que começar com a medida do quadril como base e depois ajustar com esse cordão. Ou quem quiser pode colocar um elástico também aqui na cintura, né? Mas não tem como você iniciar as correntinhas já com a medida da cintura. Porque senão a gente não vai passar a peça no quadril depois. Então, gente, ó, essa parte aqui do fundo fica assim, então, ó. Aí ele veste super bem, porque daí a gente fica com esse gancho aqui aí embaixo, né? Não é aquela peça que fica mais retona. Então, veste super bem, tanto na parte da frente, tanto na parte das costas, tá bom? Gente, vocês têm alguma dúvida em relação à nossa peça de hoje? Olá, Rosimeire, chegou atrasada. Mas que bom que você apareceu por aqui, viu? Oi, Marlete, compartilha aí na tua página, Marlete. Depois você consegue assistir desde o comecinho, tá? Sim, Diesel, vai ficar gravada, tá? Vou salvar a live aqui. Daí daqui a pouquinho vocês já podem assistir novamente, tá? Compartilha então aí na sua página, tá bom? Que depois você vai achar a aula aí facinho. Que bom, Marinalva, que você conseguiu entender, tá? Obrigada, Silvia, que bom que você também conseguiu entender. Depois vocês podem assistir desde o começo com mais calma, né? É uma peça muito fácil, gente. Fácil demais de fazer. Que veste super bem, fica super bonito no corpo. Pra quem não viu ainda, gente, tem foto minha usando essa peça. É lá no Instagram do Bazar Horizonte, tá? Tem no meu também. Então, vocês veem as fotinhas lá depois. Tem um reels também que eu fiz, tá no meu Instagram, tá no Instagram do Bazar Horizonte também, né? Da usando essa peça. Pra quem não viu, depois vão lá ver, tá bom? Meu Instagram é o @didimelo.oliveira. Quero convidar vocês também a conhecer o meu canal no YouTube, gente, se vocês ainda não conhecem. Eu tenho um canal no YouTube também, onde eu ensino várias peças de crochê, tá? Totalmente gratuito lá pra vocês, que é Didi Melo lá no YouTube. Ah, a Silvia disse que viu, ficou linda. Que bom, gostou, viu? Tem como fazer com ponto mais fechado? Você pode trabalhar tudo em bloquinhos, né? Não fazer a parte do vizinho, mas ainda vai ficar, né, com a vazãozinha, né? Que você vai trabalhar no meio daí dos bloquinhos. Bloquinho, no meio de bloquinho. Mas mesmo assim ainda vai ficar, né? Alguns furinhos, tá? Você pode fazer usar um shortinho por baixo. Né? Se não quiser usar como shortinho de praia, pode usar um shortinho por baixo aí para usar no dia a dia. Ou pode colocar um forro também, né?
Essa é uma peça mais furadinha que eu fiz mais pra gente tá usando aí, né? Essa é de praia, essa é de piscina. Tá bom? Ou você pode trocar tudo ponto alto também. Aí você vai fazer a mesma coisa. Vai dividir a peça ao meio e vai fazer no ponto central os 5 pontos altos de aumento, né? E sempre quando chegar no ponto central da próxima carreira, você aumenta de novo. Tá? Do aumento da carreira anterior. Tá bom? Mas aí, gente, é tudo tem que vai ter que adaptar, tá? É, vai ter que ir fazendo aí, testando, ver se dá certo, né? Porque eu não fiz a peça desse ponto. É apenas uma sugestão que eu tô dando, tá? Gente, então, muito obrigada pela participação de todos vocês em mais uma aula, tá bom? Fiquem todos com Deus aí. Espero que vocês tenham entendido, que vocês tenham gostado da peça. É, se fizeram essa peça, não esquece de me marcar aí nas redes sociais de vocês, tá bom? Que eu vou ficar muito feliz em poder ver o trabalho de vocês e também compartilhar nos meus stories. Marca a hashtag Sempre Círculo, marca aqui o Bazar Horizonte, que a gente fica bem feliz em ver o trabalho de vocês, tá bom? Lembrando que todos os materiais utilizados nessa aula, que foi o fio Charme, a agulha Clover de número 4, vocês encontram no site do Bazar Horizonte. Então, gente, muito obrigada a todos pela participação, pela interação, pelos comentários, viu? Fiquem todos com Deus aí, uma ótima tarde para todos e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!